finalmente o sol tá dando as caras um pouquinho. Você que está chegando agora, meu nome é Gisele, moro aqui nos Estados Unidos e não só ensino receitinhas bem práticas e econômicas, mas também mostro um pouquinho da nossa vida em vários vlogs. Então eu te convido, se inscreva, ative o sininho das notificações para você sempre ser notificado e vir conferir juntinho comigo quando eu postar alguma novidade. Se inscreve, vai! É de grátis, você não paga nada. Tem vídeo novo todos os dias aqui no canal. Será que os gatinhos cresceram? Será que a caixinha deles está limpinha? Tudo isso nós vamos saber juntinhos. Da última vez que eu já tive aqui, eles já estavam bem grandinhos, né? Então, vamos ver se eles cresceram um pouquinho mais. Agora, a caixinha, não sei não. Mas, como tudo é possível... E um recadinho bem especial para você que passou aqui com a sua linguinha e falou que eu deveria limpar a porta do lado de fora porque tá encardida. Fia, para você, tá? Só para você. Já trabalho tem anos. Tem anos. Essa parte de fora da casa, quem cuida é a companhia de jardinagem. Ela paga para isso, ela ganha para isso. Então, eles limpam aqui também. Não é obrigação da faxineira, da porta para fora, né, não. É extra, tá? Então, é só para você. E ela continua me pagando meu cheque. Então, você não preocupa, não. Se tá bom para ela, tá bom para mim também, tá bom, meu amor? Gente do céu, eu tive que dar uma interrompida na gravação, porque quando eu tava abrindo a porta, ela chegou, que ela tava numa reunião do computador. Aí eu tive que calar o meu bico, né? Tive que parar, gente, porque vocês sabem, eu falo alto. Aí ela terminou agora, subiu lá pra cima e falou assim, agora se você quiser gravar, pode gravar, desse jeito, tá? Mas o recadinho que eu falei lá de fora, você que tá chegando agora, você não espanta comigo, não, não espanta, não. Vem pra cá, vem me conhecer primeiro, vem conhecer o trabalho, que aí você vai saber por quê. Porque, gente, olha, você que tá chegando agora, né? Já viu assim, nossa, que menina brava, que menina filha da mãe, já tá falando assim. Vem pra cá, acompanha o canal que você vai ver por que que eu falo assim, sempre tem alguma coisa. E eu não sou de calar o bico, eu respondo mesmo, eu fico entalada, gente, enquanto eu não solto pra fora, não melhora, tá? Mas... tirando isso, não mexe comigo não, que eu não mexo com você, eu não mexo com você, não é mesmo? Então, venha pra cá, venha me conhecer um pouquinho. E agora, vamos ver os gatinhos? A caixinha tava limpinha, olha só. Não fui eu que limpei, não. Não foi, não. Não foi, gente. Olha quem tá ali já escondidido. É ela, gente. A minha Penélope charmosa. E olha só como que ela cresceu. Cadê o outro? Ah, olha ali, gente, em cima da mesa. Na caixinha, perto dos morangos. Meu Deus, os donos vão ter que lavar esses moranguetes aqui depois, né? Porque olha só, olha quem tá aqui, todo frufru. Olha que coisa mais de linda, gente. Olha, olha que fofura. Olha como é que ele já tá assim, bem mais... A carinha dele, gente, já tá de
De rapazinho, vou falar assim. Antes era de menininho, agora já tá de rapazinho. Que você tá fazendo aí no meio dos molanguinhos? Que você tá fazendo aí? Hein? Ah, essa pintinha dele ali, gente, é muito charmosa, gente. Sou apaixonada com ele. Com ele e com ela também, né? Olha lá, a minha Penélope charmosa. Você não corre não, menininha. Correu, gente. Correu a danadinha. Fugiu, gente. Ela fugiu. Então, deixa eu ir trabalhar, porque agora ele vem. Porque tem muita coisa ainda para fazer. Tá querendo brincar. Tá querendo brincar. E eu acabo ainda brincando com eles. Aí, meu tempo, ó, já viu. Um exemplo aqui para vocês. Que todo mundo fala, ah, você não se impõe com a patroa abusada, ela faz isso é porque você deixa, porque você fez a primeira vez. Gente, eu acho assim, tudo tem um porquê, tem um limite, e não é aquela coisa que você não queira fazer, que você não deveria fazer. Alguma coisa ou outra é o seu trabalho, você entendeu? Ok, não tá combinado, aí você vê que já começa a ficar safadeza, já começa a ficar exploração mesmo, né? Igual essa casa aqui. Não tinha o gato, vocês sabem. Não tinha gato. Então é trabalho a mais, porque sim, os gatinhos ficam por todo lado. É mais pelo, é mais bagunça. Não tem como falar que não. Quando eu chego para limpar, vocês veem, as caixinhas estão lotadas. Eu fico com dó dos gatinhos. Eu não penso na patroa, ela não tá me pagando extra por isso. Mas eu fico assim, os bichinhos já ficam aqui o dia inteiro sozinho. Ainda deixa a caixinha dele sujo, né? E fora que a areia fica em todo lugar da casa. Então sim, eu limpo a caixinha. Cheguei hoje, ela tá em casa. Ela tava aqui numa conferência trabalhando. Agora ela já subiu. A primeira caixinha tá limpinha, mas olha aqui a segunda. A segunda tá toda suja. Eu não vou limpar, porque não é minha obrigação. Ela tá em casa, então os gatinhos é por conta deles. Então ela vai limpar. Não vou mexer. Tirei sim a caixa para aspirar, para limpar o chão, mas tirando isso, vou deixar o cocôzinho aqui. Tenho dó deles? Tenho dó deles, porque eles querem a caixinha limpinha. Mas no caso, ela tá em casa, ela pode muito bem limpar. E ela também vai ver. Ah, quando eu não tô em casa, se demorar, a Gisele limpa a caixa dos gatinhos, né? Mas quando eu tô em casa, não é uma obrigação dela. Então é assim. E no caso da patroa lá que é abusada, ali é abusada mesmo. Vocês verem, cada semana é uma coisa, ela faz para mim espizinhar para ver a minha resistência, mas é um trabalho, não é estalar os dedos e falar assim: ah, vou trocar ela, vou arranjar uma cliente nova. Não é fácil assim. Então, a primeira vez que a pessoa vem, né, tá passeando aqui no YouTube, entra num vídeo e vê fazendo ali um relato. Eu falo relato, todo mundo fala reclamando. Não, eu estou expondo, eu estou mostrando para vocês situações cotidianas do meu dia. Passa no trabalho, todo mundo passa no trabalho. Vocês no Brasil passam no trabalho e garanto para vocês até pior. Como todo trabalho, sim, a gente engole sapo, engole perereca, engole peru, engole tudo. Por quê? É o nosso ganha-pão. Não é fácil você largar uma casa e conseguir uma outra assim no estalar dos dedos. Quando é possível, é o que a gente faz, mas não é. É o meu ganha-pão, eu tenho que continuar trabalhando. E o meu conteúdo aqui no YouTube, gente, é vida como ela é. O meu canal não é só de culinária. O meu canal mostra um pouco do meu dia a dia. Então, é o que eu passo durante o dia, que eu mostro um pouquinho para vocês, e olha que eu nem mostro tudo, né? O meu canal não é, às vezes a pessoa entra e fala assim: ah, falou, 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 não vi fazendo limpeza. Não é mostrando limpeza.
Tem vários canais aí que mostra, entra num banheiro e mostra, gente, olha como é que esse banheiro tá sujo. Eu vou deixar ele, vou usar esses produtos tal e ele vai ficar assim. Aí depois mostra o banheiro limpo. Vai para uma cozinha e faz a mesma coisa. O meu conteúdo não é isso. Não é de mostrar especificamente uma limpeza. Eu mostro ali às vezes como tá para vocês, mas não é específico aquilo. Então, por isso que às vezes você entra pela primeira vez e você fica assim meio, ah, nossa, tá reclamando, tá falando. Mas assiste, acompanha, vai lá pesquisar, assiste mais vídeos para você ter uma ideia o que que tá acontecendo antes de você opinar. Sou muito grata ao meu trabalho, a cada um deles, com todos os perrengues que eu tenho no dia. Um compensa o outro. Às vezes eu tenho uma cliente assim que me trata como da família, como vocês sabem, e já tem umas que não tem jeito mesmo, é a personalidade da pessoa, não vai mudar. Mas, como eu falo para vocês, eu preciso do trabalho, eu vivo disso. Então não dá para você escolher. Quando dá, a gente vai lá, troca, se aparecer uma outra cliente, você coloca no lugar. Mas enquanto não tem isso, sim, a gente tem que tolerar. É claro que se chegar no limite de tudo, claro que eu vou sair. Então, mas enquanto der, eu não tenho orgulho não. Enquanto der ali, enquanto eu aguentar, eu sei que é estressante, às vezes é frustrante você ver como que a pessoa te trata e tudo mais, mas é o meu ganha-pão. Então você que está chegando agora e às vezes assim caiu de paraquedas num vídeo, pesquisa, vai lá ver os outros vídeos para você ver o que é o canal. É vida nos Estados Unidos. Então é os meus perrengues, as minhas alegrias, as minhas vitórias, as minhas conquistas, as minhas derrotas, as minhas tristezas. É isso que é o meu canal. Tá? Então você que está chegando agora, meu nome é Gisele, moro aqui nos Estados Unidos e não só ensino receitinhas bem práticas e econômicas, mas também mostro um pouquinho da nossa vida em vários blocos. Então eu te convido, se inscreva, ative o sininho das notificações para você sempre ser notificado e vem conferir juntinho comigo quando eu postar alguma novidade. Se inscreve, vai! É de grátis, você não paga nada e eu vou adorar ter a sua companhia. E além desse trabalho também, né, é você lidar com isso aqui, ó, lidar com isso aqui que não é fácil. Vocês sabem que não é fácil. Quem trabalha fazendo conteúdo para o YouTube sabe que não é fácil. E é todo dia tem alguma coisa, tem e vai indo, vai te machucando, você vai ficando calejada, né? Aí você já pensa o que que a pessoa já vai falar, já vai cair matando sempre, gente. Ele já não tem mais o que falar. Fala de você, fala da sua família, fala dos seus amigos, fala do jeito que você trabalha. Começa a opinar até, igual no início aqui desse vídeo eu falei para vocês, uma pessoa lá falar: "Nossa, você fala tanto, devia estar limpando a porta da patroa do lado de fora". Não. É totalmente diferente como se trabalha aqui nos Estados Unidos. Você não tem noção. Então não fale uma coisa que você não sabe, tá? Eu não sou paga para limpar da porta para fora. Pode ser que às vezes as casas que têm um pátio, a parte de trás da casa, no verão te peça para lavar ali, é um extra. Ou às vezes te pede com educação: "Ah, Gisele, você não está muito ocupada, não. Você poderia jogar uma água ali para mim? Você poderia varrer para tirar o pólen?" Mas é assim que funciona. Então, cada companhia tem sua parte. Opa, tá vindo uma carro de bombeiro. Vai passar aqui na frente, ó. Aí para tudo. Também sei que você tá morrendo de curiosidade para saber se a patroa abusada ligou ontem falando alguma coisa. Não, gente. Ela não falou nada, nem sequer fez o pagamento ainda. Ela tá esperando eu passar a mensagem para ela, como eu falo para vocês. Eu sempre, às vezes eu passo no mesmo dia, às vezes eu passo em dois, espero às vezes até na sexta-feira quando eu esqueço. E eu tenho certeza também que ela não vai falar nada, gente. Eu, olha, tô capaz até de falar com vocês
que na próxima semana vai estar lá a mesma lista. Ah, você trouxe dinheiro hoje? Vai lá e compra. Tô pronta pra falar com vocês. Dá pra você comprar hoje, já que você não comprou semana passada? É assim que ela vai fazer. Com certeza, gente. Tô até imaginando. Posso ser que esteja errada, né? Igual hoje, teve uma caixinha dos gatinhos ali limpinha. Não esperava, esperava as duas sujas. E tava uma limpinha. E vou falar pra vocês, vai estar certinho as roupas, os lençóis que eu coloquei, vai estar dentro da máquina esperando para eu dobrar. Ela não nem vai tirar da máquina. Vai passar 7 dias ali dentro daquela máquina, vai estar tudo enrugado, mas ela não vai dobrar. Vocês vão ver. Só se eu for pagar a língua dessa vez e chegar lá, ela ter tirado tudo. Só se eu tiver pagando língua. E eu vou mostrar para vocês. Mas eu tenho certeza que quando eu ligar para ela, ligar não, né? Mandar mensagem para ela: dá para você fazer meu pagamento hoje? Ela vai passar o pagamento, não imediato, mas nem sequer vai mencionar sobre a lista que eu deixei para ela e nem vai pedir desculpa. E é para mostrar para vocês que todo mundo passa essas situações no trabalho e nem por isso eu vou deixar de fazer. É meu ganha-pão. E para dar força para vocês aí também que passa isso no trabalho e acha, né? Não, não vou aguentar, ninguém passa por isso. Passa sim, até fora do país. Não tem como mudar. Nós que precisamos, que tem que saber até onde, até quando que nós aguentamos. E no final do dia, quando a gente chega em casa, a gente recarrega as energias. Aí você olha assim, olha que coisa mais linda, gente. Olha a mão de Deus. Olha isso. É só você parar 5 minutinhos e agradecer a Deus por cada minuto do seu dia e a sua energia já vai estar renovada para amanhã, porque amanhã é tudo de novo, fé renovada, esperanças renovadas, sonhos renovados, lutas renovadas, porque tudo eu posso naquele que me fortalece e você também. Espero muito que você tenha gostado do vídeo. Me deixa saber aqui nos comentários, eu vou adorar saber sua opinião. Um beijo a todos e fiquem com Deus.